as pessoas são bem seletivas quando escolhem algo para a sua vida terrena a mulher por exemplo quando vai comprar uma bolsa que ela pretende usar a tiracolo ela vai olhar algumas vai procurar saber sobre a qualidade para depois só então decidir pela compra ou não do produto assim acontece com a bolsa com o vestuário e principalmente com coisas mais importantes Imagine, por exemplo, comprar uma casa. A pessoa vai querer saber se essa casa tem escrituras. Se essa casa é uma casa que está em condições de ser habitada, a pessoa vai tomar algumas precauções maiores do que ao comprar uma bolsa, porque a casa é algo mais valioso. E assim ocorre em todos os setores de uma situação de vida humana comum. Em que as pessoas conseguem comprar, mas que antes procuram conhecer. Infelizmente, esta regra, que é quase geral e unânime, ela não é bem respeitada ou tão respeitada quando se diz respeito a comprar uma ideia sobre questões divinas e vida eterna. Neste momento, Todo o conhecimento empírico e experiência adquirida ao longo da vida do ser humano é jogado às traças. E a pessoa embarca de primeira, sem ao menos conhecer onde está entrando, e agora confia cegamente em outros homens, em outras pessoas humanas que estão dirigindo aquela instituição religiosa, sem ao menos saber a história de como aquela instituição. Passou a existir, qual sua trajetória e aqui realmente ela se propõe na atualidade. Isso é algo terrível contra a humanidade. Porque, mesmo tendo critérios de avaliações para reconhecer valores em qualquer coisa física, humana, da Terra, que a pessoa venha a adquirir, mesmo com toda esta experiência, infelizmente, 99% das pessoas. Não tem este mesmo critério ao decidir adentrar em uma religião, adentrar em uma seita, adentrar em um grupo religioso. E hoje vamos falar especificamente sobre uma sociedade que chega a ser quase que uma sociedade secreta. E na verdade o é, porque as coisas que são decididas, encaminhadas, tratadas e feitas lá no topo. Não são conhecidos pelos que estão abaixo nesta pirâmide, nesta pirâmide segmentada dos Testemunhas de Jeová. Antes de entrar na questão de uma forma direta, eu gostaria que você acompanhasse trecho deste documentário proibidíssimo entre as Testemunhas de Jeová, que, de maneira nenhuma, alguém que hoje é membro. É fiel da testemunha de Jeová, pode assistir. E que também pessoas que estão estudando com os testemunhas de Jeová também são proibidíssimos de assistirem a este documentário, que nós apresentaremos agora uma síntese, para que você conheça pelo menos um pouquinho da história da Sociedade Torre de Vigília, que na verdade é uma mega empresa sediada nos Estados Unidos com representações em cada esquina, em cada bairro, em cada cidade, em cada país deste planeta. O salão do Reino das Testemunhas de Jeová acompanha a sua história. Tudo começou na Pensilvânia no final dos anos 1800, com Charles Taze Russell. Influenciado por um pregador do segundo adventismo, Russell iniciou seu próprio grupo de estudos da Bíblia. Um pequeno grupo que acabaria por crescer e se transformar na sociedade Torre de Vigília Bíblicas e Tratados. Influenciado diretamente pelas especulações proféticas de Nelson Barbu, um homem de Nova York adepto do segundo adventismo, Russell afirmou que em 1799 o mundo haveria entrado na reta final. E em 1874, Jesus Cristo retornou invisivelmente. E ainda que o mundo viria a terminar no ano de 1914. Em 1879, Rússio, com 27 anos de idade, ficou totalmente convencido que estas datas foram dadas por Deus. Ele vendeu seu próprio negócio de roupas para seguir um novo rumo. Com pouca experiência nos conhecimentos teológicos, ele começou a impressão de uma revista, a Revista Torre de Vigília de Sião e também Arautos da Presença de Cristo. Hoje ela é conhecida como a Sentinela, esta publicação que tem crescido de uma impressão inicial de 6 mil cópias a bem mais de 288 milhões de exemplares anualmente, dedicada às principais crenças das testemunhas de Jeová. Durante seu tempo de vida, Russell escreveu uma grande quantidade de literaturas, incluindo uma série de volumes intitulados Estudos das Escrituras. De acordo com Russell, ninguém poderia compreender a Bíblia sem estes livros. E só ler a Bíblia conduziria o leitor a uma escuridão espiritual. Um dos ensinamentos de Rússio é de que a grande pirâmide egípcia foi designada e colocada ali por Deus, como sua segunda testemunha ao lado da Bíblia. Seria instrumento para revelar seu grande plano das eras à humanidade. A Russell acreditava que as datas cronológicas foram confirmadas pelas medições do interior dessas passagens na pirâmide. Segundo Russell, essas passagens indicariam 1914 como o ano em que o mundo iria acabar. Finalmente, 1914 chegou e passou. Russell e seus seguidores não foram arrebatados da Terra. O fim não havia chegado. John Knight, na época, tinha 15 anos. Ele recorda o que ocorreu depois. A data foi alterada para 1915, depois para 1918. Certamente Armageddon parecia estar na outra esquina. Mas em 1916, Charles Russell morreu doente, fraco e desapontado. Uma enorme pirâmide de pedra permanece até hoje sobre a sua sepultura como um testemunho fiel à sua fidelidade aos senhores do mundo. Através de manipulações políticas internas, Joseph Frank Hoodford, um advogado do Missouri, que se auto-intitulava juiz, tornou-se o segundo presidente da Sociedade Torre de Vigília Bíblica e Tratados em 1917. Em 1918, o juiz fez um discurso intitulado Milhões que agora vivem, jamais morrerão. Foi o início de uma campanha mundial de recrutamento, chamado de Campanha dos Milhões.

Nele, Rutherford afirma que a Bíblia revelou que em 1925, Abraão, Isaac, Jacó e outros antigos homens fiéis viriam a ser ressuscitados para reinarem como príncipes sobre o novo paraíso terrestre. <laughs> Convencidos de que essa profecia era verdadeira, muitas testemunhas venderam suas casas, suas empresas. Então pegaram a estrada, foram viver em carros, caminhões, como ambulantes, como indigentes. Tudo isso com o objetivo de propagar a advertência. Então aproximava-se 1925. Alguns agricultores estavam abandonando suas plantações. Eles acreditavam que o fim estava muito próximo. Finalmente chegou 1925. E como em 1914, nada aconteceu. Mais uma vez, a profecia da Sociedade Torre de Vigília provou ser totalmente falsa. Assim como Russell, Rutherford se apegou tanto a essa história que ainda acreditava que o fim estava mesmo a virar a próxima esquina. Em 1929, o juiz mandou construir uma mansão palaciana. Estava destinada para Abraão, para Isaac e para Jacó, para que esses homens dignos tivessem um lugar para morar. Esta é a mansão, localizada em um bairro exclusivo da Sociedade Torre de Vigília, em San Diego, Califórnia. Ela foi chamada de Beth Sarim, no hebreu Casa dos Príncipes. O mundo entrou em grande depressão, mas Rutfor vivia como um milionário, passando os meses de inverno em Betsarin e viajando para a Europa. O povo em geral sofria com pobrezas e privações, enquanto Rutfor, o juiz, gozava do uso de dois Cadillacs de 16 cilindros. Aqui está ele em frente do seu carro. Para Ruth a Sociedade Torre de Vigília de Bíblias e Tratados se tornou como uma corporação de petróleo. Novos livros e literaturas derramavam como um dilúvio dinheiro em suas contas. Eram vendidos de porta em porta pelos fiéis. Ele norteou seus fiéis para um trabalho duro em favor de Jeová. Aconselhavam os jovens casais a não se casarem. Deveriam guardar suas energias para proclamar as benécias do reino. Utilizavam até mesmo o recém-criado tocadiscos portáteis para iludir as pessoas de porta em porta. Em todo o mundo, zelosas testemunhas de Jeová paravam em frente às igrejas aos domingos. Eles portavam cartazes que diziam a religião é um laço, mas seu objetivo não era retirar as pessoas da religião e sim levá-las para a sua. A sociedade chegou a construir até mesmo a sua própria estação de rádio, e por volta de 1933, 403 emissoras nos Estados Unidos pertenciam à Torre de Vigília. Transmitiam a estratégia de Rutherford de retirar pessoas das outras igrejas para a sua. Se referiam aos pastores das outras religiões como gananciosos comerciantes, e através de suas rádios e das revistas continuavam afirmando que o fim estava apenas alguns meses à frente. E finalmente o fim chegou, mas somente para o juiz Rudford. Ele morreu em 1942, em Beth a casa que ele construiu se tornou um luxuoso testemunho ao nome de Jeová. Ironicamente, o único testemunho que esta mansão deu foi a falência desta falsa profecia. Em 1948, a sociedade Torre de Vigília vendeu a propriedade discretamente, e assim conseguiria deixar no passado um capítulo tenebroso da sua história. Hoje, a maioria dos modernos testemunhas de Jeová nem sequer imaginam que Beth Sarim um dia existiu. Com a morte de Rutherford, a era de ouro. O futuro das personalidades carismáticas também se foi. Hoje, aterrorizando as pessoas com o final do mundo através de uma guerra, a Sociedade Torre de Vigília é uma gigantesca empresa multinacional. A sua mensagem de consolo está sendo pregada em todos os lugares. Entre Jeová e seus fiéis existe um grande conselho, um tribunal autocrático de governo interno dos testemunhas de Jeová, chamado Corpo Governante. Os fiéis testemunhas de Jeová são levados a crer que a palavra de Deus é canalizada para a humanidade apenas. Apenas através desta comissão que governa a Torre de Vigília. Cada filho de um TJ está destinado a esta ditadura desde o seu nascimento até a sua sepultura. Está destinado a esta ditadura desde o seu nascimento até a sua sepultura. Perceba você que a história. Desta seita, Testemunhas de Jeová, não é nada diferente das outras seitas. Você conhecendo, por exemplo, a origem dos Adventistas do Sétimo Dia, de onde saiu o Thales Russell, você vai observar que a história é constituída em cima de equívocos, enganos, erros e esquema fortíssimo de arrecadação. E assim, não só. Os adventistas, mas todas as outras religiões protestantes, todos os segmentos, feitos baseados sobre falcatruas, golpes e derrubadas. Haja vista, por exemplo, a origem da Assembleia de Deus, que nasceu de um golpe dado por sete pastores brancos sobre um pastor negro, chamado Mason, que havia também dado um golpe. Na igreja do Seymour, a famosa Rua Azusa. Então, toda a história, se você for olhar de ponta a ponta, wesleyana, anabatista, batista, presbiteriana, você verá que todas elas são, na verdade, de seções de outras anteriores, onde houveram brigas, geralmente por dinheiro, e que elas se formaram baseadas em um erro: um erro teológico, um erro de uma convicção de apenas uma pessoa o fundador de cada uma dessas religiões, mas hoje aqui a informação que nós vamos passar para você é sobre os testemunhas de Jeová. Você já viu a história dos testemunhas de Jeová em uma síntese? É claro que o ocorrido não aconteceu em poucos minutos, como este vídeo que você assistiu. Ocorreu e está ocorrendo há décadas e quase centenário. E isso é algo que você deve atentar, porque ao longo deste período, muito mais coisas aconteceram, que teríamos que ter pelo menos mais 50 anos, apenas falando sobre testemunha de Jeová 24 horas, para descrever tanto do que ocorreu com esta seita. Melhor deixar o passado no passado, já que você já sabe a história, pelo menos numa síntese do que é a sociedade Torre de Vigília. E vamos agora fazer uma análise... A partir deste momento, da condutividade da coisa na atualidade. Quem são os testemunhas de Jeová? Como eles são condicionados de forma mental a fazer o serviço em favor da empresa Torre de Vigília? E para isso, para este trabalho daqui em diante, eu sou muito agradecido ao Osmanito Torres, que nos cedeu todo o material que será utilizado a partir de agora, neste vídeo. Aqui do Prepare-se. Muito obrigado, Osmanito. Vamos em frente, conhecendo um pouco mais das religiões, para podermos decidir de forma livre se queremos ou não entrar em uma delas. Conhecendo a história da religião que está convidando você para entrar nela, você tem liberdade. Limpa liberdade pessoal de, através das informações obtidas, fazer uma análise e tomar a sua decisão pessoal, de entrar na religião ou não entrar. Mas creia, nenhuma religião quer explicar a fundo o seu propósito, as suas origens, porque se você tomar conhecimento, certamente você vai acorrer delas. Com estas testemunhas de Jeová, a Torre de Vigília não é diferente. Na época de Thales Russell, este homem era dono de confecções. E até hoje, os membros das Testemunhas de Jeová são incentivados o tempo todo a andar bem vestido. No princípio, claro, para fazer dívidas e mais dívidas, e pagamentos e mais pagamentos nas lojas de Thales Russell, comprando cada vez roupas mais novas para estarem presentes nas reuniões do salão. A loja de talhes Rússio, juntamente com ele, já não existem mais. Mas esta é uma das características que ainda hoje demarcam os testemunhos de Jeová. Andar bem vestidos para não se parecer com os que estão do lado de fora, destinados à condenação. Uma seita sempre ela tem características de exclusivismo. É tipo, este é o barco da salvação. Se você está na nossa seita, você está salvo. Fora da nossa seita não há salvação. A morte no madeiro do Messias foi apenas uma etapa. E esta etapa não é completa se você não estiver no nosso barco. Porque Deus designou aqui na terra homens que estão cuidando desta instituição. Homens que estão norteando os caminhos desta instituição para Deus. Porque Deus não é todo-poderoso, é um pouco poderoso. E agora. Ele precisa de homens na terra para nortear todos os seus trabalhos, a sua obra, a obra de Jeová. Esta é uma filosofia que as pessoas vão adquirindo para si, vão se convencendo delas na medida que recebe os estudos, e depois, de pouco tempo nesta instituição, fica muito difícil a pessoa liberar novamente os neurônios para pensar de forma racional. Porque a mente destas pessoas ficam cauterizadas. E esta cauterização se dá através de um processo. Processo esse, denominado lavagem cerebral. É o primeiro capítulo desta série de informações, deste estudo sobre os testemunhas de Jeová. A lavagem cerebral é algo totalmente utilizado na sociedade torre de vigília para convencer as pessoas de que não há salvação. Não há milênio, não há como ter gozo eterno, não há como conviver entre leões e ursos, não há como receber os ente queridos que já morreram para novamente conviver com essas pessoas, se não for dentro dos propósitos da sociedade Torre de Vigília. Tem que ser um associado desta sociedade. Então, a lavagem cerebral ela é utilizada praticamente em todas as religiões. Porque ela proporciona tirar ou retirar o que está na mente das pessoas, zerar, fazer uma formatação. E agora colocar uma programação. Uma programação, tipo de computador, em que a pessoa não vai ver outra coisa, não vai conhecer mais nada, não vai querer nem saber de outro assunto, porque estará totalmente convencida de que a verdade reside em seu cérebro, na sua mente. E a verdade, neste caso, é salvação através do mil anos de paz no reino dos testemunhas de Jeová. Lavagem cerebral. O que é isso? É você, por exemplo, ficar repetindo uma música que você até mesmo não gosta, mas porque você ouviu um refrão desta música sendo repetido cinco, seis, sete vezes durante cinco minutos no tempo em que a música está tocando. Isto é lavagem cerebral. Você vai para casa e a música está na sua cabeça. Lavagem cerebral é você brincar com as pessoas e dizer, ema, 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 repete comigo, ema, ema, ema. Qual a parte branca? Que cor é a parte branca? O que é a parte branca do ovo? E a pessoa repete a gema. Ou então você dizer, quando o marimondo te pica, aquilo que cresce é um colombo ou um calombo. Pensa bem, é calombo ou colombo? Colombo ou calombo? Não é Colombo? É Calombo? Presta bem, é Calombo Colombo. Você repetiu Calombo Colombo pelo menos 20 vezes em dois minutos na cabeça da pessoa. E agora pergunte rapidamente quem descobriu o Brasil. E a pessoa vai te responder, Cristóvão Colombo. Isso é lavagem cerebral. É tirar uma certeza da sua cabeça e sugestionar a você agora a transferir esta verdade para uma mentira. Neste caso das testemunhas de Jeová, a mentira principal é de que você está salvo ou de que tem participação no reino apenas estando dentro da seita testemunhas de Jeová. Lavagem cerebral é o primeiro ponto. Agora, para lavar o cérebro das pessoas, para fazer uma lavagem cerebral, você precisa das pessoas. Vamos então entrar no próximo capítulo. As vítimas... Da sociedade Torre de Vigília, ou seja, o público-alvo que agora será cooptado a obter estudos com os testemunhas de Jeová, para se tornar alguém salvo no reino do milênio de Jeová. Jeová, diga-se de passagem, que na verdade até hoje, entre os hebreus não se pronuncia Já, Jojú. Mas isso é assunto para outra hora. as duas pessoas que batem a sua porta, convidando você para fazer parte do grupo salvo das testemunhas de Jeová que irão herdar o reino de Jeová. Também são vítimas. E um dia estiveram na sua condição. Essas pessoas estavam em casa e de repente receberam visitas de dois testemunhas de Jeová que já estavam em condições de fazer visitas ou que eles chamam de sair em campo. E neste momento, a pessoa que já está na fase de cooptar outras para entrar também no grupo da sociedade Torre de Vigília para render milhões para esses homens. Estas pessoas foram escolhidas com base em alguns critérios e agora estão também escolhendo suas vítimas, sendo elas próprias também vítimas, mas com lavagem cerebral na sua mente. Estão escolhendo as vítimas através de critérios. Critérios estabelecidos, melhorados, critérios que foram reavaliados, critérios que foram construídos e constituídos ao longo da existência desta seita. Então, são critérios cada vez mais apurados, cada vez mais eficientes, cada vez mais testados e melhores testados para dar resultado. Quem são as vítimas principais da sociedade Torre de Vigília? Começamos com pessoas que são mal informadas. Os testemunhas de Jeová têm como estratégia, desde a época do juiz Rudfor, a ideia de conciliar fatos da atualidade com o final dos tempos. Esta estratégia nova é uma filha daquela estratégia antiga. A antiga era dizer que Jesus vai voltar amanhã ou depois da manhã. Como várias vezes foram marcados datas e Jesus não voltou, a estratégia foi transformada e agora é equiparar os fatos do dia a dia que vêm ocorrendo na humanidade que são noticiados pela televisão com relatos da Bíblia, que vão levar a pessoa vítima a entender que precisa correr para o barco da salvação. Assim eles vão agora buscar Trazer na porta das pessoas informações sobre o cotidiano, sobre o dia a dia de fatos internacionais. Porque vão pegar as pessoas mal informadas, é um público-alvo dos testemunhas de Jeová, para que agora venha conduzir essa pessoa ao entendimento de que precisa se livrar desses fatos nacionais e internacionais, estando protegido no salão do reino das testemunhas de Jeová. Uma outra, um outro critério para a abordagem de suas vítimas é detectar aquele morador, aquela pessoa que está na sua casa fazendo outras coisas neste momento, que não está com a mente ligada em nada de questões envolvendo salvação, reino, divindade, e que não conhecem tão bem das Escrituras. Essas pessoas são facilmente levadas e conduzidas ao entendimento inicial dos dois. Das duas vítimas, as duas testemunhas que chegam na porta destas pessoas, ou na nossa porta. E nós não conhecemos a Escritura tão bem para poder debater ou rebater as informações dadas pelos testemunhas de Jeová que nos visitam com relação a coisas que eles aprenderam dos seus livros e dos seus ensinamentos na, no Salão e que agora vão distorcer. Vão modificar, vão adequar a sua ideologia, mas mostrar que está escrito sobre aquilo na Bíblia. A falta de conhecimento das Escrituras faz das pessoas vítimas indefesas dos testemunhas de Jeová. Se eles depararem com alguém numa casa que conhecem não a Bíblia, manipulada com capítulo e versículo, mas a vontade do criador através da revelação dos profetas através da revelação do seu filho dos apóstolos se um testemunha de jeová depara numa casa com uma dessas pessoas conscientes rapidamente eles dizem que o tempo está acabado que já passou da hora de ir embora e eles correm e se não correrem esses dois aparecerá um terceiro e irá retirar esses dois dali porque o tempo de convencimento já passou e agora, este terceiro, também vítima, condicionado a achar que esses dois agora podem se desviar, podem ser tragados pela mente maligna do inimigo que está naquele cidadão daquela casa. Este terceiro vai retirar aqueles dois testemunhas de Jeová dali o mais rápido possível. Mas, como raramente eles encontram alguém que conhece a vontade do Criador, que conhece a vontade do seu filho. E isso relatado através dos profetas, dos apóstolos e do próprio Messias, como raramente eles encontram esse tipo, esse perfil, nas suas vítimas, na maioria das vezes, eles logram êxito. Outra vítima preferencial para os testemunhos de Jeová encontrar na sua casa, nos seus afazeres, são os religiosos e nativos. Aquela pessoa que um dia... Já pensou em procurar Deus. E como o mundo oferece Deus nas religiões, essa pessoa caiu numa religião. Mas o desânimo acometeu esta pessoa. E ela agora não está mais frequentando igreja nenhuma, seja evangélica ou católica ou outro tipo de religião. É um público-alvo excelente para os testemunhos de Jeová, porque uma semente já foi plantada. E agora, essa pessoa já sabe que existe a necessidade de uma religião que não a deixe. Na verdade, no marasmo. Que não seja desanimante, como as religiões ou a religião que esta pessoa passou. E ela vai procurar algo agora mais intenso. E o Salão do Reino das Testemunhas de Jeová, que obriga as pessoas praticamente, de forma psicológica, a andar nas ruas vendendo suas revistas, vai ocupar bastante o tempo desta pessoa. Ela não se sentirá apenas um inútil sentado no banco da igreja católica ou protestante, sendo largada de lado no momento em que o culto se encerra. Agora estará entre irmãos verdadeiros. A pessoa que é uma religiosa, que não está em atividade plena, é um público-alvo, uma vítima excelente para os testemunhas de Jeová, que representam a empresa a Sociedade Torre de Vigília. Um dos critérios importantes. É de que a pessoa não pode conhecer de verdade a seita testemunhas de Jeová. Por isso eles dizem que quem desassocia-se saiu dos planos e agora não tem mais salvação. Por quê? Porque eles evitam contato de quem está dentro da seita com quem já saiu, com quem está fora. Porque essa pessoa que está fora, claro, se convenceu de que aquilo é uma armação. E agora não pode contagiar pessoas de dentro com a mesma informação. Então, eles pegam, eles preferem, eles dão prioridade a pessoas que não conhecem de verdade, aceita da sociedade Torre de Vigília, porque se torna um alvo mais fácil de ser atingido, um peixe mais fácil de ser levado nas suas redes. Eles procuram pessoas que não buscam informações, porque essas pessoas são fáceis de se convencer de qualquer informação que eles queiram passar. Então, estas vítimas dos testemunhas de Jeová, esses robôs, esses religiosos biônicos que visitam as casas, detectam se aquela pessoa tem ou não conhecimento de informações a respeito do mundo, a respeito de religiões a respeito da própria seita testemunhas de jeová se a pessoa é desinformada este é um fiel um futuro fiel em potencial para servir às ideologias às ideias aos objetivos da sociedade torre de vigília a mega empresa agora não há público mais apropriado para ser abordado, do que fiéis de outras igrejas protestantes, porque queira ou não queira. A Sociedade Torre de Vigília também é uma igreja protestante. E em outra oportunidade nós falaremos sobre isso. O público principal, o alvo principal da seita Testemunhas de Jeová são religiosos de outras denominações protestantes. Seja batista, presbiteriana, wesleyana, qualquer outra. Por quê? Porque eles vão mostrar erros. Estes homens e mulheres que de dois em dois vão à sua casa, eles foram muito bem preparados através de lavagem cerebral para apontar erros das outras denominações protestantes e convencer você, um fiel em potencial, de que há algo errado naquelas igrejas e que você precisa procurar o caminho certo. E é claro, quem aponta o erro, logicamente, na mente das pessoas que é associativa, irá apontar a solução, o certo. E agora os testemunhas de Jeová têm todo o campo preparado para começar a convencer a este fiel, a esta vítima, de que o barco da salvação. É o barco da Sociedade Torre de Vigília. Entre todos os alvos das vítimas, entre todas as vítimas em potencial da Sociedade Torre de Vigília, através dos seus zumbis, de todos eles, o mais procurado, o mais valioso é o religioso de outras religiões, principalmente se for da Igreja Protestante. Com este, o testemunha de Jeová sorri e ele fala: vai ser fácil. E de fato, devido ao grande público do nosso planeta, ou seja, a massa popular, conhecida como gado pelos senhores do mundo, ser totalmente alienada de várias formas. Então isso torna praticamente todos um alvo perfeito para ser arrebanhado pelos zumbis dos testemunhos de Jeová que batem à sua porta. Não estou xingando. Zumbi porque o cérebro não está mais funcionando corretamente. Pessoas desiludidas. É um público importante para os testemunhos de Jeová. Desiludidos com a sua religião, desiludidos com a sua família. Nas testemunhas de Jeová, essas pessoas adquirirão novos familiares. E no reino dos testemunhas de Jeová, no reino estabelecido na terra, então nem se diga, porque todos ficarão em paz com esta pessoa, até mesmo os parentes, que não estão dando paz na atualidade. Pessoas desiludidas com o governo. Porque, é claro, este é o grupo maior. Todos estão desiludidos com o governo. E é um bom gancho para os testemunhas de Jeová arrebanhar essas pessoas com promessas de um governo que não é deste mundo, um governo do próprio Criador dos céus e da terra. Então as pessoas analisam, por mais simples que sejam seus entendimentos, e dizem: olha, não pode ser pior do que a Dilma, não pode ser pior do que o Obama. Certamente só mesmo o governo de Jeová para poder fazer algo para o meu bem. E desta forma se torna também uma vítima, um alvo fantástico para a aceita testemunha de Jeová para a sociedade a Torre de Vigília. Pessoas que estão buscando respostas. As pessoas que não conseguem compreender o funcionamento das coisas no mundo físico e no mundo espiritual precisam de respostas. E os zumbis que visitam a sua casa de dois em dois. Estão preparados de forma mental para supostamente lhe oferecer respostas, ou pelo menos a promessa de respostas, a partir do momento que você receba estudos através da empresa Sociedade Torre de Vigília, a empresa milionária, diga-se de passagem. Outros tipos de pessoas que são preferidas pelos agentes da torre de vigília inconscientes, os dois membros desta igreja ou desta religião desta seita que batem à sua porta, os idosos solitários. Afinal de contas, a solidão ela é totalmente nociva. A emoção das pessoas nociva, a alma das pessoas. A solidão ela traga as pessoas. Inclusive, leva a buscar a própria morte. Então, já na velhice, os filhos se foram, os netos estão com eles, e agora os idosos se sentem solitários. É um público-alvo fantástico, porque em meio à sociedade torre de vigília, não há solidão. Todos são irmãos. Dentro do salão do reino das testemunhas. E melhor ainda, no reino vindouro, no reino de Jeová. Não haverá solidão, então agora os idosos se tornam presa fáceis, dos zumbis manipulados que batem a porta em nome da sociedade Torre de Vigília. Dificuldades familiares, geralmente ocasionados por questões financeiras. As pessoas brigam, às vezes, por coisa boba e justamente por falta de dinheiro na maioria das vezes. Então, estas dificuldades familiares tornam as pessoas um público fácil para ser tragado pelos testemunhas de Jeová. A necessidade de ser o herói. As pessoas querem salvar os seus entes queridos. As pessoas não querem apenas serem salvas, mas querem também levar os filhos. Querem também que o marido ou a esposa também sejam salvos no barco da salvação, do reino das testemunhas de Jeová. Então, para que essa pessoa seja o redentor da família, para que venha agora trazer também para dentro deste barco seus familiares, ela terá que adquirir conhecimentos da vontade de Jeová na vida dela. Ou seja, da vontade da sociedade Torre de Vigília, do corpo dirigente da sociedade Torre de Vigília, que decide os rumos da instituição, na vida dos familiares desta pessoa. A pessoa que quer salvar os seus familiares, a pessoa que quer ser o redentor, o salvador dos seus familiares, dos seus amigos mais próximos, dos seus vizinhos. Esta pessoa se torna agora um público alvo dos testemunhas de Jeová. Inconscientemente, estes zumbis, homens e mulheres e até crianças que saem em campo batendo de porta em porta em favor da empresa milionária Torre de Vigília, vão detectando melhor campo a ser pisado, melhor caminho a ser trilhado de acordo com as respostas que eles vão obtendo da pessoa que está na sua casa. E se detectarem que esta pessoa tem um anseio de levar consigo também os familiares para a salvação do reino de Jeová. Agora, esta pessoa já está totalmente entregue, totalmente refém, totalmente fragilizada diante da força psicológica que está colocada no cérebro e na mente destes zumbis e que vão agora como um power bank descarregar essa energia no cérebro da vítima. E é um laço perfeito. Então, os tipos de vítimas escolhidos são idosos solitários, famílias em dificuldade, parentes próximos, jovens e adolescentes, donas de casa, vizinhos, amigos e colegas. Os representantes da sociedade Torre de Vigília, da empresa mega milionária, chegam no seu portão, batem palmas. Você os atende. E eles vão agora ter pelo menos cinco minutos para tentar detectar qual o tipo de estratégia, de tática que será aplicada para te convencer de que eles representam a salvação de Jeová. São pessoas humanas como você na terra, trabalhando para pessoas humanas que estão no comando, o corpo dirigente da Sociedade Torre de Vigília, mas que se revestiram na sua, nas suas cabeças fracas de uma autoridade dada pelo próprio Criador dos céus e da terra, que eles erroneamente chamam de Jeová, sendo que o J é novo e esta fonética, já, ja, já ja, e Joju, não existe até os dias de hoje em Israel. Onde o Criador se revelou. Mas vamos em frente. Durante cinco minutos da abordagem, já vão perceber qual tipo de vítima está ali na frente deles. E agora, a etapa seguinte é lançar a rede. Esta rede se chama Mensagem. E agora vão ver o tipo de mensagem mais adequada para. Aquele tipo de pessoa que foi detectado através desses cinco minutos iniciais da abordagem e reconhecendo esse tipo de vítima, os anseios e tudo aquilo que nós já falamos até aqui a respeito das características das vítimas dos testemunhas de Jeová vão aplicar então a mensagem à segunda etapa. E esta situação, abre um parênteses, é tão crítica. Ela é tão estranha que até mesmo as pessoas que estão fazendo este trabalho para a Sociedade Torre de Vigília como zumbis jamais perceberão que estão aplicando técnicas que foram passadas para eles ao longo das experiências, de repetições do que ocorreu na rua, em simulações feitas dentro do Salão do Reino das Testemunhas de Jeová. Porque quando chega o dia da reunião deles, eles reproduzem exatamente o que ocorreu na casa das pessoas para ser melhor elaborada uma estratégia para a próxima oportunidade. Então, até mesmo estes zumbis, esses dois agentes dos testemunhos de Jeová que batem portas, que batem palmas nas suas portas, eles não sabem, não reconhecem, não percebem. Que estão aplicando técnicas que foram passadas por lavagem cerebral para suas mentes. Fecha parênteses. As mensagens atraentes, elas vão ocorrer de acordo com o tipo de vítima, que é o seu objetivo, o seu alvo. Por exemplo, se ver que as pessoas são idosas e se perceber ao longo dos cinco minutos da abordagem. Que são pessoas solitárias, eles vão pregar uma mensagem que vai atrair os idosos. O fim da velhice. Eles vão dizer para a pessoa: quando você era jovem, você tinha muitos amigos, você era criança, você brincava, era adolescente, você tinha colegas, passeava, e agora na velhice estão solitários. Isso vai acabar. No reino das testemunhas de Jeová, ninguém será velho. Então, para todo tipo de visão que se passe do morador para a dupla testemunha de Jeová. Eles vão elaborar uma mensagem muito atraente, muito verdadeira, muito fácil de se perceber, de se sentir, com o objetivo final de tragar essas pessoas para serem mais um testemunha de Jeová. E eu abro outro parênteses, porque tudo isso qual o objetivo final disso? Será que é levar as pessoas realmente para um reino que não existe? O objetivo é que cada vez mais soldados estejam trabalhando para o exército que busca dinheiro para o grupo comandante desta religião. Se você tem uma empresa pequena com 10 empregados e que você não paga ninguém nada, não tem folha de pagamento. Pelo contrário, os empregados é que pagam para trabalhar para você. Se você puder ter agora no lugar de 10, 100, você não vai querer? Se agora no lugar de 100 você puder ter 100 mil, você não vai querer? A sociedade torre de vigília, saiba que mesmo você não querendo, ela quer. Então a ideia são os zumbis soldados dos TJs, coitados, vítimas também, cada vez buscar mais pessoas para fazer o mesmo trabalho. O mesmo trabalho. Destas abelhas operárias que apenas dão sua vida, estão condicionadas a morrer nesta seita testemunha de Jeová, dando do seu suor em favor de homens milionários que comandam lá de São Francisco, nos Estados Unidos, todos os setores da religião TJ no planeta inteiro. No mundo todo existem essas pessoas que estão com a mente condicionadas. Sem saber disso, a levar cada vez mais dinheiro, mais dinheiro e mais dinheiro, levando cada vez mais pessoas para dentro desta empresa milionária chamada Sociedade Torre de Vigília. Idosos, fecha parênteses, voltemos aos idosos, um público-alvo sensacional. O fim da velhice, uma mensagem fantástica para serem passadas, principalmente para os mais velhos. Fim das doenças. Imagine você. No período de abordagem dos testemunhas de Jeová, detectar que esta pessoa está com algum problema de saúde, a mensagem mais eficaz vai ser sobre as benécias do reino fantasioso que os testemunhas de Jeová apresentam, dizendo que não haverá mais doenças, que não haverá mais dor, sofrimento. E essas pessoas doentes, que sentem dor e sofrem, Serão aliviadas do seu peso, do seu fardo. É uma das promessas que vai fazer com que essas pessoas agora queiram entrar para o barco da salvação da sociedade Torre de Vigília. É uma mensagem poderosa, é uma mensagem atraente. E nós estamos nessa segunda fase. A primeira foi o tipo de vítima. A segunda, a mensagem que vai atrair esta vítima. Para os laços das testemunhas de Jeová. Fim da velhice, fim das doenças, fim da maldade e das guerras. Em um local, um país onde a ordem pelo caos, uma estratégia de controle da sociedade, é implementada pelos colegas maçons, colegas de Thales Russell, também maçom, colegas dos donos destas, desta empresa chamada Torre de Vigília. Maçons, os colegas deles na política, os colegas deles comandando o mundo, causam dor e sofrimento através do chamado Ordo Abicaus, ou seja, a ordem pelo caos. E isso faz o quê? Isso faz com que a sociedade vire refém da violência. Então, quando é abordado na sua casa por um zumbi. Comandado pela Sociedade Torre de Vigília, ou dois zumbis pelo menos, a pessoa está solícita a acreditar em qualquer solução para o problema da violência. O momento de abordagem dos testemunhas de Jeová é precioso para perceber qual caminho deve seguir com a mensagem convidativa e se percebe que a pessoa não é pega pela velhice ou pela doença, mas se a pessoa está suscetível pelo problema da violência, então este será o assunto determinante. Vão pegar passagens da Bíblia que falam, não haverá guerra, não haverá paz, tudo fora de contexto, aliás, só haverá paz, todos os textos fora de contextos, para provar que na Bíblia está escrito que no reino dos testemunhas de Jeová, não vai haver mais violência. E a pessoa agora precisa entrar, porque o período de inscrições é para ontem. O imediatismo é outra das garras neste tentáculo dos testemunhas de Jeová. Tem que ser agora. E é uma característica praticamente de todas as seitas para não dar tempo da pessoa pensar, e muito menos de conhecer aquela seita. A pessoa deve imediatamente entrar para o barco da salvação. E agora vai ficar no barco da salvação. Até morrer, porque se sair do barco da salvação, perde o reino. Mas para entrar tem que ser de imediato. Não pode deixar para depois, tem que ser agora. Os testemunhas de Jeová, zumbis que vão à casa das pessoas, estão preparados psicologicamente. Com esta verdade também já enraizada no sua mente, de passar para as pessoas. Não há tempo a perder. Você precisa hoje fazer parte do grupo das Testemunhas de Jeová para estar livre da violência. Sendo que na verdade, enquanto estiver vivo neste mundo, ninguém vai estar livre da violência. E eles não vão dizer assim: "Olha, você na hora que for morrer, vai morrer já está velho, sei lá, está em perigo de vida, agora corre para o salão. Para garantir a salvação no reino das testemunhas. Não. Eles querem que a pessoa compre este plano de vida eterna ou de milênio ou de salvação hoje, agora, sem conhecer o que está comprando. E que passe a obter estudos com os testemunhas de Jeová. Estamos na segunda fase. A primeira foram as vítimas, a segunda a mensagem. Uma mensagem atraente também fala de vida eterna no paraíso, porque aí contempla a todos. Aqueles que fizeram muitas coisas erradas até o momento em que abordado pelos testemunhos de Jeová, querem uma segunda chance. Aqueles que não tiveram oportunidade querem oportunidade na outra vida. Então são assuntos que vão formar na mente das pessoas abordadas um conceito de positividade muito grande. E esta mensagem certamente será atraente para tragar estas pessoas que estão nas suas casas vivendo suas vidas e são abordadas por dois membros que não sabem que são escravos da sociedade Torre de Vigília, uma empresa milionária. Outro tipo de mensagem poderosa, que os testemunhas de Jeová não deixam de aplicar. É a questão de você estar com seus entes queridos que já morreram. As pessoas que perderam pai, perderam mãe, perderam filhos, perderam seus parentes por um motivo ou outro nesta vida, são convencidas de que na vida vindoura estarão de volta com os seus parentes. E eles, os testemunhas de Jeová que visitam a sua porta, vão pegar textos na Bíblia que parecem. Falar sobre isso. Os mortos voltarão, as viúvas receberão seus mortos. Coisas desse tipo, que quando você ler o contexto do que está escrito, você vê que não é nada do que foi falado na sua porta. Mas as duas pessoas que vão te visitar, coitadas. O laço desta sociedade maligna, esta empresa multimilionária, é tão forte. Que até mesmo estas pessoas estão convencidas de que o que elas estão te falando é exatamente como está na Bíblia, é exatamente como está na retórica, como está no contexto das Escrituras. Para até mesmo estas pessoas, será uma surpresa se você abrir a Bíblia e pedir para elas lerem um pouquinho a mais com você. E talvez elas nem aceitem, porque também estão condicionadas a não obedecer você em nada, a não atender você em nada. A não deixar você guiá-la nem por um segundo no conhecimento das Escrituras. Elas é que devem te guiar. Mas se você quiser falar, o oh, irmão te de Shiman Jeová, vamos ver só um pedacinho acima, certamente eles vão correr. Porque estão condicionados a não dar ouvidos a você. Estão condicionados a, a ter certeza de que você tem obrigação de dar ouvidos a eles. Mas eles estão determinadamente. Proibidos de dar ouvido a você. Assim vão ler apenas aquela parte da Bíblia que eles já estão condicionados a ler e não vão querer saber do contexto, porque estão com a mente totalmente cauterizada. Mensagens atraentes que os testemunhas de Jeová, os zumbis, condicionados a te tragar para a religião deles, em favor de uma empresa milionária sediada nos Estados Unidos, aplicam no segundo passo. Já que o primeiro é a abordagem da vítima ideal. Se você vai vender um produto, você deve ter a cara do produto. Se você vai oferecer uma oportunidade para as pessoas, e se você diz que esta oportunidade é boa, esta oportunidade é imperdível. Você tem que demonstrar isso através de todos os sentidos que a pessoa possa captar. Através da audição, através da visão, através de todos os sentidos que a pessoa abordada venha a conseguir perceber de você. E assim, a aparência para os testemunhas de Jeová é um ponto fundamental. A sociedade torre de vigília. Ela exige que seus zumbis sejam muito bem apessoados, que aparentem ser muito bem educados, que aparentem ser pessoas do bem ao extremo, pessoas sociáveis, o que na verdade eles não são. E Isso já é uma hipocrisia terrível, só são sociáveis aos próprios testemunhos de Jeová, na sua grande maioria. Mas devem demonstrar total carinho, total cuidado, total perfeição para traduzir ou levar, conduzindo até as pessoas, que são os objetivos da sociedade, a visão da empresa milionária Sociedade Torre de Vigília. Então, estes representantes dessa sociedade têm que transpirar. Toda a beleza, a seriedade e tudo aquilo de bom que representa a mega milionária empresa Sociedade Torre de Vigília. Assim, como anjos de luz, essas pessoas têm que se portar diante das vítimas. Demonstrar honestidade, demonstrar bondade, ter uma boa aparência. Ou seja, cabelo bem cortadozinho, uma roupa muito bonita, uma roupa muito social, um modo de andar na rua bastante elegante e demonstrar ter muito cuidado pessoal consigo mesmo. Devem aparentar ser inteligente. Ter conhecimento, porque assim vai convencer as pessoas de que estas vítimas estão nas mãos de pessoas mais capacitadas, mais experientes com Jeová e inteligentes do que elas. É um dos motivos pelos quais os zumbis TJs estão condicionados a não aceitar que você, simples morador da casa, venha a chamá-lo para ler um texto acima. Do versículo que eles citam das Escrituras, no caso na Bíblia. Eles procuram fazer reuniões ordeiras para poder, aí, ter como falar das outras religiões protestantes. Porque na deles não há reteté, não há pula-pula, não há gritos, não há bagunça. E isso soa bem ao ouvido das vítimas e ao entendimento delas. Mostram que são uma sociedade organizada, uma organização, não um caos. Mostram uma integridade com a, as normativas da vontade de Jeová, que neste caso podemos dizer que é a vontade dos donos da empresa mega milionária Torre de Vigília. Falam muito de amor. O assunto deles principal se pauta ou é pautado no amor, simplesmente porque sabem que o amor tem muita força, porque sabem que o amor parte do Criador. O amor é o principal condutor da mensagem do Messias. Então se apegam também em falar muito de amor. E o Pai te ama, Jeová te ama. E Jeová não fez você para ficar perecendo. Para não perecer, você precisa saltar para, os bar para o barco. Das testemunhas de Jeová da Sociedade Torre de Vigília. Existem fases que precisam ser implementadas a fim de lograr êxito no objetivo de formar cada vez mais escravos no exército, arrecadador de dinheiro da empresa Torre de Vigília. Então estas etapas devem ser cumpridas, não podem ser puladas e devem ser cumpridas à risca, de forma em que as pessoas que são zumbis da sociedade Torre de Vigília têm que conquistar cada vez mais gente para engrossar as fileiras dos bobos que vão ficar dando dinheiro a vida toda até morrer para homens milionários que comandam esta seita através da sua sede nos Estados Unidos, desta seita que está enraizada praticamente em todos os países. Assim chegamos ao processo de lavagem cerebral. Nós estamos falando desde o início. Os zumbis que estão à porta das pessoas batendo, eles tiveram lavagem cerebral, passaram por um processo e agora estão convencendo outras pessoas a também aderirem à sua seita, à sua religião. E a fase da abordagem já passou. A fase de preparar uma boa mensagem capaz de convencer as pessoas a entrar para a religião também já passou. Já se utilizaram do método da boa aparência, de se transformarem em anjos de luz, e eu não digo que não sejam. As pessoas zumbis que estão batendo a porta não são emissários de Satanás, não são emissários do inimigo das nossas almas, mas estão a serviços do inimigo, porque deixaram-se conduzir pela mente maquiavélica humana que comanda esta instituição, que é mais uma das ramificações dos senhores do mundo da elite global, do sistema que jaz no maligno. Vamos em frente. Agora essas fases passaram e agora é preciso implementar a lavagem cerebral também na cabeça das vítimas que foram abordadas em suas casas. Vão trabalhar psicologicamente na cabeça do aluno para despertar nele o interesse pela vida eterna. Despertar nele o interesse por estar dentro do salão do reino das testemunhas de Jeová e com passaporte carimbado para o reino de Jeová. Este interesse vai ser cultivado na cabeça da vítima, o aluno, baseando-se em explicações que nós já demos anteriormente. Rever seus entes queridos falecidos. Este é um motivo para a pessoa querer estar dentro não participar de violência, de guerras, ter paz, não viver em solidão. Enfim, tudo aquilo que nós já falamos são motivos pelos quais vão despertar interesse na pessoa em estar dentro do quadro de fiéis da empresa mega milionária Torre de Vigília. Depois de despertar o interesse, Vão precisar trabalhar para cultivar o interesse. A semente está plantada, agora deve ser regada. Então farão reuniões semanais nas casas dessas pessoas, para cultivar, para não deixar morrer esse interesse. Da pessoa está no reino de Jeová, que traduzido na prática, se transforma em estar dentro do salão do reino da testemunha de Jeová, que é um espaço físico de propriedade da empresa, Mega milionária Sociedade Torre de Vigília. Este interesse vai ser cultivado com doses homeopáticas, ou talvez venenosas, mas semanais, em estudos que eles vão dando de acordo com o livro que eles carregam, onde tem ali todo o esquema preparado para lavagem cerebral, e está preso como teias de aranha. Me perdoe as aranhas, bichinho maravilhoso que o Criador fez para dar esse exemplo, mas como teia de aranha agarrado em textos da Bíblia, que parecem segurar esta teia para que ela não caia. Mas quando você lê o texto na íntegra, saiba que a teia de aranha vai para o saco. <laughs> é, Preparar-se para oposição. Existem coisas, por exemplo, nos ensinamentos do Sistema de Jeová, que a pessoa não vai querer aceitar de imediato, e vai querer dar uma contra-resposta. Estes testemunhas de Jeová zumbis que dão o um estudo devem estar preparados para, essa, para essas oposições. Mas creia, creia, as oposições nunca saem da caixinha de fósforo. Os testemunhas de Jeová, por exemplo, vão dizer que Jesus não morreu na cruz, mas no madeiro. E é verdade. Mas a pessoa tem isso tão forte na sua mente religiosa cristã que não vai acreditar e vai. Contra-atacar os testemunhos de Jeová. Eles têm que estar preparados para esse tipo de oposição, de questionamento. E estão, e muito bem preparados, porque estão neste ponto com a verdade. E rapidamente desbarata a mentira católica. As pessoas vão fazer objeção, por exemplo, à questão do inferno de fogo, de Semiramis, de Roma. E os TJs vão estar preparados para esta objeção quando eles ensinarem que no inferno não tem fogo. Que o inferno é a sepultura. Eles estão preparados porque é verdade. Então, eles vão pegar nas grandes falhas do cristianismo e vão prender a teia de aranha mentirosa deles nestas falhas. E eles estarão preparados, esses zumbis que dão estudo, psicologicamente, porque um dia também foram alunos e continuam sendo alunos lá no salão, preparados para sobrepor a estas objeções. Então, devem despertar o interesse, que é o processo de lavagem cerebral. Devem despertar o interesse, cultivar o interesse, preparar-se para a oposição. E agora, os testemunhas de Jeová. Já tendo pego esta pessoa pelo laço, é hora de começar a colocar na cabeça desta pessoa, nestes passos do processo de lavagem cerebral, as doutrinas das testemunhas de Jeová. Então, tudo aquilo que era só flores, que era só venha, que estamos te recebendo com todo amor e carinho, você só tem aqui direitos. Agora passam também a ser apresentados os deveres. Olha, os direitos de viver no reino de Jeová são esses. Você vai comer junto com o leão. É, será que eu quero ficar perto de um leão? Para quê? Você vai comer junto com os ursos. É, será que eu vou querer comer junto com os ursos? Não, isso não me pega. Não, mas você vai ter seus entes queridos que já morreram de volta. A minha mãe eu amo, o meu pai, meus irmãos que já foram eu quero. Ou por algum motivo eles vão te pegar, tá certo? E vão dizer para você que não vai ter solidão, não vai ter doença, não vai ter guerra. No reino das testemunhas de Jeová. E você na mente pensando que é o reino do Criador. E agora? Com todas essas promessas feitas, você está nas mãos deles e eles vão dizer: aí, olha os direitos, não viu? Já conhece os direitos. Agora vamos aos deveres, meu filho." Hahaha. Mas nessa hora, a mente doentia já está tão fragilizada da verdade, tão envenenada pela mentira, que a pessoa não percebe que agora estão arrematando a coisa. Estão colocando cadeados nesta caixa e você está dentro dela. Você não percebe isso, porque já chegou no momento exato de aplicar esta etapa na lavagem cerebral, que é um processo. Um processo não é algo assim. O processo é algo que vai desencadeando, caminhando, aos poucos, vai se desenrolando, vai se desenvolvendo, vai crescendo. Depois que a doutrina já está dentro da mente, esta etapa já foi vencida. Agora tem que se falar da urgência disso. Urgência tem que ser para hoje, e sobre isso eu já falei aqui. Também tem que. falar da junção da sociedade, em que você vai viver agora junto com pessoas que são agora como você, porque você passou a fazer parte de outro grupo não o grupo da Associação de Moradores do seu bairro. Não o grupo que pesca aos domingos. Não o grupo que sai para passeio no final de semana. Não o grupo que vai no shopping. Mas no grupo que vai herdar o reino de Jeová. Afinal de contas, não é pouca coisa. Você agora faz parte desse grupo e agora você tem que se identificar com ele. Você tem cartão de crédito? Loja? Banho de roupas? Você tem. É... Como pedir dinheiro emprestado com alguém, já que você não tem dinheiro e nem cartão, peça. Você precisa se integralizar com o grupo. Você precisa andar bem vestido. Você precisa ser alguém que dê um bom testemunho na sua vestimenta, na sua aparência, para que Jeová reconheça que você é um deles. Está arriscado, Jeová, neste caso, deste Jeová apresentado pelos TJs. É, não ser totalmente poderoso e onisciente e não perceber que você está no grupo. Se você estiver com uma roupa velha, se estiver maltrapilho, então você precisa andar bem vestido, mas não é a única coisa. Você precisa de muito mais do que isso, porque você precisa se anexar ao grupo. Você é um testemunha de Jeová. E agora? O próximo passo. No processo de lavagem cerebral. É através do livro dos Testemunhas de Jeová, sempre com referências linkadas na Bíblia, em textos fora do contexto, levar você a crer que você tem que se isolar do mundo. Isso significa se isolar dos seus parentes. Significa se isolar principalmente daqueles que vão estar dizendo para você que você está entrando numa furada. Daqueles que vão pedir você para que, pelo menos, analise. Para que pelo menos use seu cérebro, não como HD, mas como processador, para você analisar e tirar a sua conclusão. Você vai se isolar dos familiares, vai se isolar no seu ambiente de trabalho, vai se isolar dos seus amigos, não vai poder doar órgãos, você não vai poder servir aos exércitos, não vai poder votar, não vai poder fazer muitas coisas que são doutrinas puramente dos testemunhas de Jeová. E neste caso você já está no estado tão avançado que eles não têm como mostrar nada disso na Bíblia e vão apenas falar para você. Mas dessa vez não vão linkar em lugar nenhum. Porque não há linkagem com a Bíblia dizendo que você, por exemplo, não pode doar órgãos. O Salvador disse: não há nada mais bonito do que dar a sua própria vida pelo amigo. Não é dar o sangue nem dar o órgão, é dar a vida pelo amigo. Não há nada mais lindo que dar a própria vida pelo amigo. O Salvador disse isso. E eles, contrariamente, vão dizer que você não pode doar órgãos. E agora, todas essas doutrinas loucas, inventadas não desde o princípio, mas ao longo da existência desta seita, vão ser colocadas na sua mente. E você vai aceitar, mesmo sem referência bíblica, porque você já foi tragado. E o processo de lavagem cerebral na sua cabeça já foi complementado. Mas a teia de aranha da Sociedade Torre de Vigília, a mega empresa milionária sediada nos Estados Unidos, esta teia da aranha não é tão pequena. Esta rede para tragar seres humanos. Escravos, soldados, buscando cada vez angariar mais soldados para fazer dinheiro para esta empresa milionária. Esta rede ela é muito extensa. E agora, as pessoas, vítimas, alunos dos testemunhas de Jeová que estão recebendo ensinamentos nas suas casas vão precisar saber que existe uma liderança, que Jeová colocou na terra um grupo. Um grupo que norteia as ideias de Jeová e passam para as pessoas através de uma instituição, no caso a Sociedade Torre de Vigília. Serão apresentados a uma liderança. Liderança essa que deve ser o quê? Obedecida. As lideranças, quando são apresentadas, são apresentadas com o intuito de que as pessoas lideradas as obedeçam. E os testemunhas de Jeová obedecem ao corpo dirigente. Da entidade. Assim vão promover, através de lavagem cerebral, a sujeição cega a esta instituição. Se no momento apresentavam muitos textos bíblicos para convencer a pessoa de que sua teia de aranha estava bem amarrada, a partir daí não precisam para esta pessoa apresentar mais nenhum texto bíblico para convencê-la de nada. Apenas fornecer a esta pessoa elementos. Táticas, técnicas, para que ela saia às ruas e traga para dentro da instituição mais vítimas para, no futuro, fazer o papel que elas estão fazendo. É uma estratégia um pouco parecida com a do Macedo na Universal. Na Universal, o Macedo pede dinheiro para construir igreja e constrói a igreja para pedir dinheiro. Pede dinheiro para construir igreja, constrói igreja para pedir dinheiro, e pede dinheiro e pede dinheiro e constrói igreja e constrói igreja. Vai pedindo para construir igreja, construindo igreja para pedir dinheiro. Na aceita testemunha de Jeová. Eles vão trazendo pessoas para dentro da religião para que essas pessoas tragam outras. Para que as que tragam agora, tragam também outras. E tragam outras que trouxeram outras. E aí vão trazendo cada vez outras. É a mesma bola de neve. É a mesma ideologia de todas as religiões. É ganhar na quantidade. É favorecer os interesses da mega empresa milionária, neste caso a Torre de Vigília, com muitos recursos financeiros advindos de vários extrativistas, zumbis, que estarão visitando casas de outras vítimas para transformá-las também em extrativistas de dinheiro para a empresa mega milionária Torre de Vigília. E para isso. Na lavagem cerebral, que agora não tem mais texto bíblico para ser levado até a cabeça do incauto, para que ele se convença, porque ele já está convencido de que a salvação está no reino do salão das testemunhas de Jeová. Ele deve agora reconhecer que existem lideranças na igreja ou na instituição, neste caso na sociedade, e que eles devem obedecer cegamente. Devem estar sujeitos de forma inquestionável às diretrizes da sociedade torre de vigília. Então vão passar por regras e batismo, que fazem parte também do processo de lavagem cerebral. Vão viver sobre constantes ameaças divinas. Depois que a pessoa já está dentro, agora será dito para ela o tempo todo que se ela desassociar-se, se ela sair do grupo, ela está fora dos planos de Jeová. E os membros não vão mais reconhecê-la como alguém de Jeová. E também não vai reconhecê-la como reconhecia antes, como alguém que precisa de Jeová. Porque os zumbis são condicionados a ver todo mundo como alguém que precisa de Jeová. Alguém que precisa da sociedade Torre de Vigília, que é a empresa de Jeová aqui na Terra. A pessoa só está nesta condição antes de entrar. Depois que a pessoa já entrou, quem está dentro também, junto com ela, não vai vê-la mais como alguém que precisa estar dentro do barco da salvação dos temunhos de Jeová. Mas se ela sair, será vista como alguém que não quis, que rejeitou os reinos, os planos, os propósitos de Jeová. E agora esta pessoa será marginalizada. Esta pessoa será agora o pior dos estrumes, será agora dejeto, será alguém que não é digno mais nem de ser cumprimentado nas ruas, nem de ser olhado quando cruzar com o outro no seio da sociedade, no seio do ambiente de trabalho, no seio da região onde se vive no ônibus, em qualquer lugar porque é alguém que rejeitou o reino. Da Sociedade Torre de Vigília, a mega empresa milionária sediada nos Estados Unidos. Processos da lavagem cerebral, apresentação de um líder. Sujeição cega a esta liderança. No caso, ao grupo que comanda a Sociedade Torre de Vigília. Batismo, ou seja, integralização com a seita e regras a serem seguidas. Ameaças divinas, está fora? Então está fora. Ameaças do grupo. Porque também todo o amor e carinho, tudo aquilo que foi dito e que você já acompanhou aqui neste, neste estudo, do momento pós-abordagem, que ele se apresentam como anjo de luz, toda aquela coisa de meiguice, toda aquela coisa de carinho, toda aquela coisa de amor, de um minuto para o outro, quando você deixa de estar dentro e sai, é transformado ou revertido. Em situações extremamente contrárias. E agora o próprio grupo vai te oferecer ameaças. Ameaças de todos os tipos, a fim de que você não acabe de sair de uma vez da instituição. E saindo, não tem nem mais ameaça, você já está em desgraça. Já é um desgraçado. Anulação da vontade, porque na verdade. O Jeová que enviou de dois em dois para te levar para o meio deles, para a salvação deste barco. Agora essa vontade foi anulada. Porque a sociedade torre de vigília, na verdade, a mega empresa milionária sediada nos Estados Unidos, não vai querer alguém que não está dando resultados financeiros. Mas alguém que pode até tirar pessoas que estão dando este resultado. Então, para longe, é persona não grata e agora o que eles vão querer da pessoa no processo de lavagem cerebral é escravidão voluntária que a pessoa se torne um escravo servil de Jeová que neste caso não é o criador é a sociedade a empresa a Torre de Vigília sediada nos Estados Unidos e além disso vão requerer também de você que você se sujeite a eles totalmente renunciando o seu próprio desejo o seu próprio entendimento a sua própria vontade o que você pensar em fazer quiser fazer mas que estiver fora dos planos da empresa sociedade torre de vigília a empresa milionária você será incentivado a não ver como valores e a não praticar a sua vontade própria vai ser renunciada por você em função da vontade da liderança da empresa mega milionária, da qual você estará ajudando a enriquecer-se cada vez mais, é, com relação àquilo que você na sua vida pretendia realizar ou fazer, a sua vontade fica em segundo plano em função da vontade da liderança do reino do Jeová aqui na terra. da atitude da pessoa que não se ajustou obstinadamente às normas, como devemos tratar tal pessoa. Primeiro, é importante destacar que devemos amar as pessoas, assim. no entanto, é importante acatarmos os conselhos da palavra de Deus do nosso Pai que disciplinou tal pessoa e apoiarmos o que o nosso Pai quer que façamos. Então, o que Jeová quer que façamos? Como devemos tratar bíblicamente tal pessoa? Se alguém tem um comportamento diferenciado contra princípios cristãos, foi ajudado a mudar e não mudou, essa pessoa ela é expulsa da congregação e quando falamos você sabe ter convivência, envolve nem mesmo como você viu aqui no verso 11, nem complementar com a pessoa. Segunda pergunta. É realmente necessário evitar todo e qualquer tipo de associação? Mas tem que ser tão radical assim? Tem que ser. Precisa sim. Depois que o servo. Está totalmente na boca da leoa. Não há mais o que fazer. Já está entregue. Na verdade, a natureza feita pelo Criador, ela é diferente ainda da natureza criada pelo homem, uma natureza falsificada. Porque até mesmo um cervo pode fugir e escapar da boca de uma leoa, como um javali pode escapar da boca de um jacaré. Mas escapar das garras da seita Testemunhas de Jeová é extremamente difícil. Apenas um milagre pode ocorrer para que isso venha a acontecer na vida das pessoas. Muito difícil as pessoas, depois do processo de lavagem cerebral ter sido totalmente complementado, conseguir pensar fora dos planos dos Testemunhas de Jeová. Então a dura realidade aparece. A dura realidade agora é visível, mas não há força suficiente para poder superá-la. Agora, o membro condicionado da seita dos testemunhas de Jeová, ele terá que trabalhar e muito pela sua própria salvação, porque na prática é isso. Olha, ficar em casa, podendo sair em campo, é algo contra os desígnios de Jeová. Olha, está escrito, ir de produzir frutos. Vocês têm que ir pelas ruas de dois em dois. E aí eu lembro da minha amadinha que sempre repete, cada um malandro pega para si uma passagem. Para ele, Soriano é o caminho antigo. Agora o caminho antigo de Jeremias se tornou ele. Para Davi Miranda, Deus é amor, mas é Deus é amor através dele. Para os TJs. Eles vão de dois em dois e esses dois em dois são eles. Chega a ser cômico, meu pai. E assim por diante, cada um pega um pedacinho para dizer que diz respeito a eles. E o povo, o que é pior, né? O povo acredita. Mas agora, totalmente vencido, debilitado, entregue às baratas, dentro das currutelas fétidas desta torre de vigília, a pessoa tem que trabalhar para a sua própria salvação. Porque se perder o barco, se cair dele, vai ser tragado pelo mundo e vai viver no colo, não sei de quem, de satanás, não sei o que eles falam nesse sentido, mas não pode abandonar Jeová. Então agora se torna um escravo trabalhando pela sua suposta salvação indo de porta em porta vendendo revistas e trazendo mais gente para comprar essas revistas que serão vendidas. E eu ouvi dizer, se eu estiver errado, você por aí pesquise e me corrija. Ouvi dizer que os zumbis que vendem revista, eles compram revista lá na sede deles e quando vendem o dinheiro, eles não pegam de volta. Mas eles entregam também na sede, então sai dobrado o preço da revista, ou até mais do que o preço dela. E eu não sei qual é o sistema de dinheiro lá, porque nessas garras eu nunca caí. E não caio? Jamais! E eu costumo não falar jamais para outras coisas. Posso até virar homossexual daqui para frente, coisa que eu nunca fui, também não condeno quem é. Mas nunca fui, mas posso até virar agora religioso. Jamais! Perda de total liberdade. Não há mais nada que você possa planejar fora dos planos de Jeová. Os planos de Jeová, neste caso, na mente doentia, alienada, condicionada pela lavagem cerebral, por um processo duradouro. Um processo que não é feito da noite por dia é muito bem aplicado. Esta mente doentia agora só tem planos dentro das vontades de Jeová, que nesta mente é a sociedade torre de vigília uma empresa milionária sediada nos Estados Unidos. A pessoa está agora sujeita à humilhação e ostracismo. Está sujeita à desilusão e ao engano das testemunhas. Está com a mente perturbada, pensando: olha, se eu sair do barco, eu estou frito, ou afogado, vamos dizer assim. Olha, eu não posso me desassociar jamais, então vou ter que continuar aqui trabalhando. Eu vou trabalhar pela minha salvação, eu vou buscar mais gente para dentro deste barco. E agora, transformado em zumbi, está de porta em porta, junto com outra pessoa, batendo palmas, tirando as pessoas comuns dos seus afazeres diários para dar atenção a eles, em uma causa que só vai prejudicar as pessoas, levando-as. Para dar mais dinheiro, enriquecer mais ainda o reino das testemunhas de Jeová, da Sociedade Torre de Vigília, uma empresa milionária. E eu quero que alguém me desminta. Eu quero que alguém diga que essas sedes do salão do reino das testemunhas de Jeová não estão no nome da Sociedade Torre de Vigília. Eu quero que alguém me desminta e diga que eles não são trilionários, os comandantes desta seita. Você que é testemunha de Jeová está iludido hoje, meu amado, eu tenho muita pena de ti. E mesmo que você me veja como um demônio, como um capeta, pelo menos me desminta. Diga que eles são pobres e que eles não têm um império gigantesco de dinheiro às custas de você que acompanha essas ideias loucas. A dedicação total, irrestrita, irrevogável a esta seita é uma condição primordial para a pessoa continuar dentro do barco da salvação dos testemunhas de Jeová. Mas é claro que nenhum zumbi vai ver isso. Não tem mais mente para analisar. Está em estado deplorável e só mesmo o um milagre aí do Criador dos céus e da terra pode fazer com que esta mente volte a falar: peraí, eu não sou HD? Eu não vou continuar repetindo o que colocaram aqui no meu consciente? De programas que colocaram, armazenaram na minha mente. Eu vou usá-la como processador. Eu vou analisar. Eu vou pelo menos agora reler na escritura de forma linear. Os textos e contextos para ver se o que eles falam realmente é verdade. Ou se eles estão criando uma história sobre a história verdadeira. Porque até mesmo fazer uma Bíblia própria, mais adequada, eles fizeram. E eles não a apresentam logo de cara. Eles vão apresentar a Bíblia deles quando o processo de lavagem cerebral já estiver em um nível que a pessoa não tenha mais condição de raciocinar e dizer, olha, eu acredito na Bíblia que eu já conheço. Nesta Bíblia de vocês eu não quero acreditar. Não. Enquanto a pessoa puder pensar desta forma, eles não vão apresentar a Bíblia deles. Mas depois eles vão dizer que é a nova tradução, a tradução do Novo Mundo, que é a Bíblia mesmo, só que melhor explicada. Não. Melhor preparada, isso sim, para impregnar as ideias dos testemunhos de Jeová. A dura realidade só vai aparecer no momento que as mentes já estiverem totalmente cativas. E dificilmente a pessoa puder se libertar desta organização que tem como objetivo angariar cada vez mais soldados, zumbis, que inconscientemente estarão angariando mais soldados para angariar mais dinheiro, força e poder para a empresa mega milionária Torre de Vigília, sediada nos Estados Unidos.